Olá pessoal, bem-vindos ao Bruna Cozinha e o vídeo de hoje é mais um vídeo decorando o bolo. Trouxe para vocês uma decoração no tema festa junina, vocês me pediram demais e espero que vocês gostem do vídeo. Mas antes de começar o vídeo, eu já peço que você se inscreva aqui no canal no botãozinho vermelho que tem aqui embaixo. Não esquece de ativar o sininho que é muito importante para você receber todos os vídeos em primeira mão. Me seguir nas redes sociais e deixar o joinha que ajuda bastante na divulgação do vídeo. Então chega de enrolar, chega de falar aí, bora conferir o vídeo. Então vamos começar. Eu já alisei o meu bolo com chantilly de chocolate e agora eu vou usar essa espátula que é de zigue-zague no topo do meu bolo. Eu quero fazer um efeito de como se fosse um chão de terra, uma estradinha de terra, então eu vou usar essa espátula. Se você não tiver essa espátula, você pode usar uma faquinha de pão que vai dar o mesmo resultado. Você passa bem de levinho, com a mão bem leve, não pressiona muito para não afundar o chantilly. Então eu já vou começar a fazer a lateral do meu bolo. E na lateral do meu bolo eu vou começar usando o bico 30 da Wilton, é um bico pitanga. Eu não sei dizer qual é a cor desse chantilly. Eu usei o chantilly de chocolate, coloquei corante rosa e chegou nesse tom. Tá um tom meio vermelho terra. Então eu vou fazer quadrados na lateral do meu bolo. Eu faço quadrados em formato de pitangas, que fica bem mais fácil. Então eu faço 3 pitanguinhas, aí eu vou fazendo em cima mais 3 e mais 3, que vai formar um quadrado certinho. Eu acho que vocês me entenderam. Caso você tenha algum molde, alguma pecinha que você consiga encaixar no bolo para fazer o desenho e você só preencher com as pitanguinhas, fica mais fácil. Mas dessa forma que eu estou mostrando não é difícil. É só fazer a quantidade de pitangas correto. Então se você quer um quadrado maior, você faz 4 pitangas, mas tem que ser 4 pitangas cheia. Você faz 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4, tá bom? Espero que vocês tenham entendido mais ou menos o que eu quis dizer. Então já estou terminando, eu fiz alguns meio viradinho, meio de lado e os outros normais. Agora com o chantilly amarelo e o bico 32 eu vou fazer mais alguns quadradinhos, só que agora eu vou fazer quadradinhos menores, com apenas 4 pitangas. Agora com o bico 20 da Wilton e o chantilly azul, eu vou fazer mais quadradinhos igual o amarelo. Então faço menorzinho com 4 pitangas. Se você quiser fazer maior, pode fazer. Se você quiser fazer somente uma pitanguinha, também não tem problema. Usa e abusa da criatividade, é que eu estou dando uma opção para vocês. Então eu vou fazer intercalando com as outras cores. Novamente com o bico 20 da Wilton e um tonzinho de rosa, eu vou fazer pitangas rosinhas só para dar um destaque no bolo, ele ficar mais colorido. Eu, Bruna, gosto bastante de bolo bem colorido. Bico 03 Perlé Mago eu vou usar para fazer os remendos, como se fosse o remendado da calça, que nem festa junina mesmo. Então é um bico bem fininho. Eu vou fazer vários risquinhos simulando como se eu tivesse remendado esses quadradinhos no bolo, desta forma que eu mostrei para vocês. Então não tem segredo, não precisa ficar com medo de tremer, porque não é um traço que tem que ficar perfeito. Não se preocupem, eu faço isso intercalando ali em todos os quadradinhos e vou vendo como vai ficando melhor.
Agora eu vou fazer a minha fogueira com Kit Kat. Eu achei que fica mais fácil fazer com Kit Kat. Então eu vou usar 2 pacotinhos, na verdade não são nem 2 pacotinhos, eu vou usar no total de 6 Kit Kats. Então eu vou ajeitando ali, eu vou usar o próprio chantilly para formar uma colinha para colar um Kit Kat no outro, para ele não ficar totalmente solto, desta forma que eu estou mostrando no vídeo, tá bom? Então eu coloco os últimos 2, eu achei que se eu colocasse o restante, mais 2 Kit Kats, ia ficar muito alto. E agora, para fazer o meu fogo da fogueira, eu vou usar o truque de colocar as cores no papel filme. Então você estica um papel filme na mesa, coloca um pouquinho de amarelo e um pouquinho de vermelho. Não dá pra ver aí no vídeo, mas tá bem vermelhinho esse chantilly. E depois eu vou enrolar esse papel filme, esse plástico filme no caso, para juntar essas duas cores e ficar mais fácil de colocar no saco de confeitar. Então eu enrolo, vocês vão ver aí como que eu vou enrolar. Super fácil usar 2 cores na manga de confeitar com essa técnica. Aí ficou 2 pontinhas assim, uma pontinha eu vou cortar porque preciso ter um buraco, né, para entrar no saco. Essa pontinha eu cortei e vou colocar no saco de confeitar. Tô usando o bico 233 chuveirinho da Wilton para fazer o fogo, tá bom? Mas pode ser qualquer outro bico. Pressiono bastante um recipiente para sair as 2 cores. Começou a sair as 2 cores, agora não tem segredo. É só ir fazendo como se fosse o fogo mesmo da fogueira. Eu gostei bastante do resultado, achei que ficou bem legal. Então agora, para finalizar e deixar o bolo mais colorido, eu vou fazendo pitanguinhas por toda a lateral do topo do bolo. Para dar acabamento, eu achei que ficou mais legal. Então eu vou intercalando com as cores que eu usei na lateral. E assim ficou o meu bolo, o resultado foi esse. Eu gostei bastante, achei que ficou bem colorido. Festa junina é bem colorido e eu adoro esse tema de colorido, o bolo cheio de cores. E eu espero que vocês tenham gostado da ideia. E o vídeo foi esse, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Me deixa aqui nos comentários falando o que você achou. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo.